Está reaberta a sessão. Passa-se a ordem do dia. Boa tarde a todas e todos. Boa tarde a Eliomar, Jari, Célia, Alana, sempre elegante, Atila Nunes, Luiz, Marta, deputada Dani, Alexandre Knoploch, assessoras e assessores, imprensa. Boa tarde, Anderson, Marcelo Cabeleireiro, Márcio Canela, Lucinha, Bebeto, subtenente, Carlos Mink, Librelon, Cabeleireiro, Macedo. Daqui a pouco a gente fala. Dani Monteiro. Vamos à pauta. Anuncio, em regime de urgência, em votação, em discussão única, projeto de lei 5253 de 21, de autoria da deputada Dani Monteiro, que cria o dossiê Refugiados no âmbito do Estado do Rio de Janeiro. Pareceres da Comissão de Constituição e Justiça pela constitucionalidade com emendas. Defesa dos Direitos Humanos e Cidadania, favorável com as emendas da CCJ. De Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle, favorável com as emendas da CCJ. Relatores, deputados Márcio Pacheco, Carlos Mink e Márcio Canela. Pendendo de pareceres das comissões de Constituição e Justiça, Defesa dos Direitos Humanos e Cidadania e Orçamento, as emendas de plenário. Convido o relator dos projetos de hoje, representando o governo, deputado Luiz Paulo. Perdão, representando o líder do governo. Grande Luiz. Senhor presidente da Assembleia, deputado André Siciliano, que de forma harmônica e independente conduz essa casa. E eu, na sua esteira, também sempre serei independente, principalmente dos governos. Projeto de lei 5253 de 21, de autoria da deputada Dani Monteiro, que cria o dossiê de refugiados no âmbito do Estado do Rio de Janeiro. Se dependesse do meu desejo, senhor presidente, eu rejeitava todas as emendas em homenagem à deputada Dani Monteiro. Mas eu fiz aqui um compromisso na CCJ que seguiria a sugestão da CCJ. Então, como relator, estou sendo favorável à emenda 4, de autoria do deputado Valdec, favorável com subemenda aglutinativa às emendas 5, 9 e 11, 8 e 10, prejudicada a emenda 1, pela emenda 3 da CCJ, a emenda 2, prejudicada pela emenda 2 da CCJ, a emenda 3, prejudicada pela emenda 1 da CCJ, contrária às demais emendas, concluindo por substitutivo. Está em segunda? É discussão única? É urgência. E pedindo a Vossa Excelência forma final de redação. Presidente. Deputada Marta Rocha. Esse de causar qualquer tipo de embaraço ao projeto, porque eu quero saudar a deputada Dani Monteiro pela iniciativa. Só para explicar a natureza da nossa emenda 6. A emenda 6 que nós propusemos aqui é uma emenda que quer se permitir que, no momento do registro de ocorrência, se abra uma janela, um flag, para que se aponte ali, naquele momento, a indicação da vítima de ser um refugiado. Então, na verdade, aqui no nosso entendimento, essa emenda poderia contribuir para a melhor coleta de dados e, portanto, melhor construção do que a gente está tratando aqui, que é o dossiê de refugiados. Isso é algo previsível na Polícia Civil,
Hoje nós já temos, por exemplo, na indicação da questão da população LGBT, a indicação anterior com o nome de homofobia, hoje LGBTfobia. Então foi só nesse sentido. Mas apenas ponderar aqui o porquê da emenda, mais aceitando aí a decisão da CCJ, lamentando que eu acho que seria um bom momento para contribuir na coleta de dados para possibilitar a análise desse dossiê. Obrigada, presidente. Deputada Marta Rocha. Samuel, um instante só, deixa o parecer do Luiz e aí volto com o Samuel. Duas palavras, né? Só para atualizar, não é isso, deputada Marta? Não muda o texto. É o seguinte, deputada Marta Rocha, eu ia até falar com a senhora antes do voto, porque eu conversei isso com a minha assessoria hoje sobre essa emenda 6. A emenda 6 diz o seguinte, eu posso ter entendido errado, caberá à Polícia Civil a avaliação da criação, no âmbito do sistema de informações da Polícia Civil, de detalhamento específico para pessoa em situação de refúgio que figurar como vítima, de modo a possibilitar a consolidação e divulgação dos dados relacionados aos crimes praticados contra essas pessoas. O que que aqui a gente imagina? Pode ter dois tipos de refugiado. Pode ter dois tipos. O refugiado, que é o desejável, que entrou legalmente. E o refugiado... Vem aqui. Luiz. Usa o outro. Está aberto aqui. Traz ele aqui, por favor, Dani. E aí, nesse sentido, como é que a Polícia Civil... Obrigado. Vai trabalhar com isso, que ela não pode trabalhar à margem da lei. Então, foi essa a dúvida que, da minha parte, prevaleceu. Não sei se a deputada Dani teve outra, a minha foi essa. Só aqui para contribuir com o debate, que é até um elemento que apareceu na sua emenda, deputada Marta Rocha, também na emenda do deputado Samuel Malafaia, que está no remoto, imagino que falando sobre esse tema. A nossa preocupação é que existe, inclusive, uma lei aqui nacional, de 97, sobre a proteção dos dados desse refugiado. Obviamente, a gente tem que pensar como a Polícia Civil, especialmente o ISP, né, se soma na construção desse dossiê, mas do ponto de vista de ali, durante o registro da ocorrência, ele ser registrado como refugiado, cria um documento, um registro de onde ele está, que muitas vezes pode ser prejudicial para o refugiado, que às vezes está pedindo um abrigo humanitário, inclusive fugindo de governos totalitários. Então, teve essa preocupação nossa. Deputado Samuel Malafaia, por favor. Eu queria saber se a emenda 8 foi aproveitada. Porque o deputado Luiz, emenda 8. Deputado Luiz, foi com subemenda, emenda 8. Deixa eu voltar a aparecer. A emenda 8 foi aglutinada. Foi aglutinada com as 5, 9... Com as 5, 9, 11 e 10. Ok. Ótimo. Excelente. Obrigado. Pela Comissão de Defesa dos Direitos Humanos, deputada Dani Monteiro, já que virou substitutivo, Vossa Excelência poderá dar parecer. Obrigado, presidente. Agradeço aos deputados que emendaram o projeto. A média das emendas, elas de fato aperfeiçoavam e melhoravam o projeto. Então, portanto, o parecer dessa comissão é favorável ao projeto, contrário às emendas 6, 7 e 8 e favorável às demais. Ok. Pela Comissão de Orçamento, deputado Márcio Canella. Senhor presidente, sobre o projeto de lei 5253, que cria o dossiê de refugiado do Estado do Rio de Janeiro, o parecer é favorável e quero saudar e parabenizar a autora. Pareceres emitidos em votação, substitutivo
da Comissão de Constituição e Justiça. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, vai a autógrafo. Em regime de urgência, discussão única, projeto de lei 53.19 de 22, de autoria da deputada Alana Passos, que dispõe sobre os procedimentos inerentes à prova de vida anual dos beneficiários do Rio Previdência, Fundo Único de Previdência do Estado do Rio de Janeiro. Pendendo de pareceres das comissões de Constituição e Justiça, Assuntos da Criança, Adolescente, do Idoso, Servidores Públicos e de Orçamento. Para emitir parecer pela Comissão de Constituição e Justiça, nosso grande Luiz Paulo, hoje fazendo o papel do líder do governo, que é presidente da Comissão de Constituição e Justiça, deputado Márcio Pacheco. Senhor presidente, quando eu saí de casa hoje, eu disse que eu não aceitaria provocação. Eu estou substituindo o presidente da CCJ, deputado Márcio Pacheco, e não o líder do governo. Quem substitui o líder do governo é o vice-líder do governo, que eu não sei nem quem é. Senhora presidente, ainda há pouco eu disse para a deputada Alana Passos que achei o projeto dela muito bom, pelo seu contexto e pelo seu detalhamento. A CCJ, deputada Alana, me informa que existe o projeto de lei 5066, de 2021, da enfermeira Rejane, que trata de tema similar, que é um projeto só de 4 artigos, porque é um projeto de 21, ele foi mais genérico. Então, no sentido que as deputadas possam se entender, eu ia sugerir, com compromisso de Vossa Excelência, da gente remeter formalmente à CCJ, se a deputada Alana concordar, remetemos à CCJ para tentar ver se tem um contorno entre os dois projetos. Era isso que eu ia solicitar. Ok. Mas vamos colher os pareceres e a gente submete à CCJ, ok? Ok, Luiz? Hein, Luiz? Oi, senhor presidente. Vamos colher os pareceres, recebeu a emenda, vai sair de pauta e eu remeto à CCJ. Perfeitamente. Ok? Parecer. Presidente, vai dar o parecer? Vai, porque eu remeto para lá. Não, senhor, eu não vou dar parecer aqui. Se vocês chegam à conclusão que vão ter um projeto único com duas autores, eu posso dar um parecer. Não, mas se for um projeto único com as duas autores, está resolvido. Ela... Não, não, não precisa. Não precisa. Você retira esse e assina o dela. E ele manda constar teu nome no dela hoje. Mas é isso que ela está falando, Luiz Paulo está dizendo isso. Mas isso eu estou dizendo mesmo, porque fazer isso, espera aí, querida, automaticamente ela tem que ligar para o gabinete dela, pedir para produzir todas as emendas, artigo por artigo, como ela fez, para poder dar para fundir. Você está entendendo? Primeiro é uma coisa, Vossa Excelência aceita a deputada Alana como coautora? Publicamente. Isso. Então a gente vai mandar, retira esse, republica amanhã, Vossa Excelência faz emendas quando voltar ao plenário. Ok? Porque senão vai ter que fazer um outro texto e voltar um projeto não, novo. Se o senhor deixasse para emendar até amanhã, presidente, ela dava ordem ao gabinete, ela pegava o dela. Eu vou trazer para a próxima semana, terça-feira, para estar em pauta. Tá só o presidente. Okay? E na próxima semana nós vamos enfrentar os vetos, tá, deputado Luiz? Eu sou substituto. Então tirou de pauta. Não sei, eu estou querendo conciliar, ué. Isso mesmo. Acho que eu estou propondo. É disso, no fim, foi isso. Parabéns, deputado Luiz Paulo. Ok, já entrou. Anuncio, em tramitação ordinária, em votação, em segunda discussão, projeto de lei 2391 de 17, autoria do deputado Átila Nunes,
que altera a Lei 6.060, de 7 de outubro de 2011, para estender à população do sexo masculino os benefícios do Programa Estadual de Vacinação contra o HPV, papiloma vírus. Pareceres, as emendas de plenário da Comissão de Constituição e Justiça, contrário. De Saúde, contrário. De Orçamento, Fiscalização Financeira e Controle, contrário. Deputado Rosenberg Reis, doutor Deodalto e Luiz Paulo. Em votação, parecida à Comissão de Constituição e Justiça. Senhores que aprovam nesse como estão, rejeitado. Em votação, projeto original. Senhores que aprovam nesse como estão, aprovado. Vai a redação final. Na verdade, vai autógrafo, porque não tem emenda, ok? Anuncio, em segunda discussão, projeto de lei 1795 de 19, de autoria do deputado Valdeir Carneiro e Luiz Paulo, que declara os presentes de Iemanjá como patrimônio cultural e material do Estado do Rio de Janeiro. Em discussão, não havendo que queira discutir, encerrada a discussão, a presente proposta recebeu duas emendas e retorna às comissões. Em primeira discussão, projeto de lei 1378 de 2019, de autoria do deputado Márcio Canella, que altera a lei 2690 de 14 de fevereiro de 97 para estabelecer novas normas básicas de segurança para funcionamento de pista de kart no Estado do Rio de Janeiro. Pareceres da Comissão de Constituição e Justiça pela juridicidade, esporte e lazer, favorável. Relatores, deputados Carlos Mink e Charles Batista. Em discussão, havendo que queira discutir... Presidente, já que o senhor está com espírito brincalhão, eu vou discutindo aqui. Tá bom. Depois desse... Só para o senhor verificar... Batman. Para o senhor verificar, esse projeto de lei 1378, de 19, ele altera a lei 2690, de 97. Eu só queria que o senhor dissesse quem sancionou essa lei. Deputado Luiz Paulo... É o nosso dublê de governador. Não havendo que queria discutir, encerrada a discussão. Presente proposta recebeu 8 emendas e retorna às comissões. Em discussão única, projeto de resolução 637-2021, de autoria do deputado Márcio Alberto, que concede medalha Tiradentes, respectivo diploma à sua reverendíssima Padre José Olavo Pires Trindade, pela incansável defesa da fé da sã doutrina católica. Parecida à Comissão de Normas Internas e Proporções Externas, favorável, relator deputado Rodrigo Amorim. Em discussão, não havendo que queira discutir, encerra a discussão, em votação, os senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, vai à promulgação. Voto contrário da bancada. Abstenção da deputada Marta, deputada Renata. Voto contrário da bancada do PSOL. Contrário da bancada do PSOL. Contrário, deputado. Abstenção. Abstenção. Presidente, voto contrário. Só justificar que esse foi um padre que lutou contra a instalação de um centro de combate à homofobia no município de Miracema. Alguém que luta contra a gente tentar combater o ódio, combater a violência, eu não posso votar a favor. Presidente, eu também queria só me explicar que, além dessas informações trazidas pelo Flávio, ele foi autor de uma nota que tratou de maneira muito desqualificadora, né, as pessoas que mantêm relações homoafetivas. Então, não apenas atuou contra a instalação desse centro, como em nota pública se manifestou de maneira desairosa contra as pessoas que mantêm relações homoafetivas, portanto, não dá para fazer nem abstenção, eu voto contrário. Presidente. Voto contrário, permite? Presidente. Carlos Pinto. Deputada enfermeira Rejane. Não, então, também queria consignar meu voto contrário, né, a quem nós que lutamos aqui dentro pela inclusão social, pelos direitos do grupo LGBTQIA+, de jeito nenhum, de maneira nenhuma, podemos votar e aceitar, né, uma premiação de uma pessoa desse nível. Então, o voto é contrário. Senhor presidente, por favor, voto ao contrário também. Jari, contrário. Deputado Carlos Mink. Contrário. Algum outro parlamentar que queira? Deputado Luiz Paulo e Siciliano, abstenção. Anuncio. Projeto de resolução 657-21, de autoria do deputado... Presidente! Marco, deputada Tia Ju. É que o meu microfone tinha um problema aqui.
Eu quero me abster dessa votação também, por favor. Deputada Tia ajuda a votação anterior, abstenção. Subtenente Bernardo também. Subtenente Bernardo, agora estou em boa companhia. Subtenente Bernardo também. Olha, deputada Lucinha também. Okay. Abstenção, por favor. Lucinha, abstenção. Eu queria fazer uma questão de ordem, presidente, muito breve. Sobre? Sobre o projeto de lei meu e do Luiz Paulo. Não, não serei longo. Ok. Deputados podem fazer qualquer tipo de emenda. O que eu acho, deputada Marta Rocha, que essa Assembleia, no ano passado, André, e sob a sua liderança, fez um dos trabalhos mais criteriosos sobre o problema da intolerância religiosa no Rio de Janeiro, como a CPI, que a Marta presidiu e que o Átila relatou. Então, quando a gente apresenta um projeto desse teor, eu e Luiz Paulo, sobre o presidente de Iemanjá, as pessoas não são obrigadas a votar, mas fazer emenda para suprimir o artigo do projeto? Pois é. Isso não é discutir o projeto, não é manifestar um voto, não é manifestar uma opinião que a gente tem que respeitar. Agora, uma emenda para suprimir o artigo do projeto, que o patrimônio cultural é apenas um artigo. Então, eu quero fazer essa manifestação, os deputados fizeram a emenda, vai sair do plenário, da pauta, vai voltar perfeitamente. Mas uma Assembleia que está lutando para enfrentar a intolerância religiosa, isso é realmente muito preocupante. André, era só isso. Senhor presidente, eu queria dar uma palavrinha sobre deputado isso. Deputado Átila Nunes. Eu acho que nós temos que fazer uma alteração urgente nesse procedimento que acontece na Alerj, às vezes por razões de preconceito religioso, ou racial, ou homossexual, seja o que for, onde o deputado apresenta um projeto com, digamos, dois artigos, e aí se apresenta duas emendas, suprima-se o artigo primeiro e suprime-se o artigo segundo. Isso aí é um deboche. Eu considero isso um deboche no Poder Legislativo. Então, na verdade, não é uma emenda. O que o autor dessas emendas pretende é simplesmente descaracterizar o projeto inteiro. Ele simplesmente quer extinguir o projeto inteiro. No caso dos presentes de Iemanjá, é óbvio que a razão por trás disso ela é de fundo religioso, porque nenhum projeto em que se requer patrimônio imaterial nesta casa, que não tem o menor repercussão financeira, absolutamente nada, nada, não justifica uma atitude onde está evidentemente escondido um fortíssimo preconceito religioso. Então, senhor presidente, nós temos que rever essa história, suprima-se o artigo primeiro, suprima-se o artigo segundo, suprima-se o artigo terceiro, e acabou o projeto, porque você suprime tudo. Então, senhor presidente, é um assunto para ser realmente pensado nessa casa. Muito obrigado, senhor presidente. Deputado Luiz Paulo. Presidente, muito na linha que o deputado Átila Nunes abordou, no meu primeiro mandato nessa casa, eu tive um grande embate sobre esse tema. Eu acho que o deputado tem direito a emendar. Está em segunda discussão. Já passou a fase da primeira de emenda. Deputado, é contra o projeto? Usa aquele artifício ou aqueles artifícios que o regimento interno determina. Verificação de votação, vota contra, cabala voto contra. Isto é da vida parlamentar. Agora, emenda supressiva de projeto que tem dois artigos, retirando os artigos, é, no mínimo, senhor presidente, ainda revelador do preconceito, como diz o deputado Átila Nunes, eu considero um comportamento, no mínimo, aético. Eu vou na mesma linha de Vossas Excelências, mas, felizmente ou infelizmente, é um direito do parlamentar, então... Felizmente ou infelizmente, então... Mas é uma forma também de obstrução, uma forma como outras. Vamos à pauta. Projeto de resolução 65721, de autoria do deputado Marcos Abraão, concede medalha Tiradentes, respectivo diploma, ao ilustríssimo senhor tenente-coronel Cristiano Campos Braga Alves. Parecida da Comissão de Normas Internas e Proporções Externas, favorável, relator deputado Rosenberg Reis. Em discussão,
Não havendo quem queira discutir, encerra a discussão em votação. Os senhores que aprovam permaneçam como estão aprovados. Vai à promulgação. Projeto de resolução 672-2021, de autoria do deputado Jorge Felipe Neto, concede medalha Tiradentes, respectivo diploma, ao empresário José Carlos do Nascimento Costa, parecido à Comissão de Normas Internas e Proporções Externas, favorável, relator deputado Chico Machado. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerra a discussão em votação. Os senhores que aprovam permaneçam como estão aprovados. Vai à promulgação. Incluído na ordem do dia, de acordo com o parágrafo 3º do artigo 47 do Regimento Interno, em tramitação ordinária, em votação, em segunda discussão, redação do vencido, assim emendado. Projeto de lei 2886-A, de 14, de autoria do deputado Carlos Mink, que regulamenta o artigo 25 da lei 3.325, de 17 de dezembro de 99, que dispõe sobre a destinação de recursos do Fundo Estadual de Conservação Ambiental e Desenvolvimento Urbano, FECAM, para programas e projetos de educação ambiental. Pendente de pareceres das comissões de Constituição e Justiça, Defesa do Meio Ambiente, Saneamento Ambiental, de Educação, Agricultura, Pecuária e Pesca, Política Rural, Agrária e Pesqueira, de Trabalho, Legislação Social e Seguridade Social, de Turismo, de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle, as emendas de plenário. Para emitir parecer pela Comissão de Constituição e Justiça, deputado Luiz Paulo. Senhor presidente, PL 2886-A, de 14, de autoria do deputado Carlos Mink. O parecer pela CCJ, as emendas de plenário, é favorável às emendas 1, 4 e 5. Favorável com subemenda à emenda 2. Contrário à emenda 3, concluindo por substitutivo e pedindo a Vossa Excelência forma final de redação. Que a presidência defere. Pela Comissão de Meio Ambiente, deputado Gustavo Schmidt. Deputado Gustavo Schmidt. Deputado André Correia. Deputado André Correia. Deputado Carlos Mink. Deputado Carlos Mink. Está sem som, Mink. Eu sou autor. Eu posso? Pode, que é substitutivo. Ah, então acompanha a CCJ. Pela Comissão de Saneamento Ambiental, deputada Lucinha. Parecer favorável, presidente. Pela Comissão de Educação, deputado Flávio Serafini. Senhor presidente, o projeto do deputado Carlos Mink é um projeto importante, contribui com a política de educação ambiental, com o financiamento dos programas, dos projetos. Por isso, o nosso parecer é favorável. Pela Comissão de Agricultura, deputado Valdo Ceasa. Parecer favorável, senhor presidente. Pela Comissão de Trabalho, deputada Mônica Francisco. Boa tarde, presidente. O nosso parecer é favorável às emendas número 1, 4 e 5, contrário às emendas 2 e 3. Pela Comissão de Turismo, deputada Alana Passos. Presidente, questão de ordem. Questão de ordem, deputado Flávio Serafini. Presidente, aqui eu olhei aqui meu voto na primeira votação, quando o parecer foi favorável, e agora, como o parecer é as emendas, só retificar o meu parecer, ele é favorável às emendas 1, 4 e 5 e contrário às demais emendas. Ok. Deputada Alana Passos, pela Comissão de Turismo. Presidente, acompanha a CCJ. Pela Comissão de Orçamento, deputado Márcio Canella. Presidente André, o parecer é favorável. Com os pareceres emitidos, em votação, parecer da Comissão de Constituição e Justiça,
que transformou em substitutivo o projeto. Se os que aprovam, permaneça como estão. Aprovado. O deputado Luiz pediu forma final, não foi? Então, vai autógrafo. Anuncio. Para declarar o final, presidente. Projeto de lei 599-A de 19, de autoria da deputada Lucinha. Dispõe sobre o envio de mensagens de SMS pelas operadoras de telefonia celular e da outras providências. Pareceres, as emendas de plenário da Comissão de Constituição e Justiça com voto em separado favorável do deputado Rodrigo Bacelar, relator original. Perdão. Parecer, as emendas de plenário da Comissão de Constituição e Justiça, contrário, com voto em separado favorável do deputado Rodrigo Bacelar, relator original. De assunto da criança e do adolescente, do idoso, contrário. De segurança pública e assunto de polícia, contrário. Relatores, deputado Luiz Paulo, relator do vencido, Rosane Félix, Márcio Canela. Pendente de pareceres das comissões de economia, indústria e comércio, de orçamento, finanças, fiscalização financeira e controle, as emendas de plenário. Para emitir parecer pela Comissão de Economia, deputado Noel de Carvalho. Deputado Noel de Carvalho. Deputado Valdeque Carneiro. Presidente, boa tarde. Enquanto o Valdeque vem até aqui, só para consignar meu voto contrário ao PL 2886-2014, por gentileza. Ok. Obrigado. 2886. Ok. Presidente, sobre esse projeto, eu mesmo discuti bastante com a CCJ sobre o substitutivo e vou acompanhar exatamente o texto preparado pela CCJ. Portanto, voto com o substitutivo da CCJ. Então, é contrário às emendas? Não. Eu da tia Ju? Eu da tia Ju? Ah, desculpe. Da Lucinha. Ah, 599-A. Um minuto, presidente. Chamar a atenção da assessoria da mesa, o painel tá, não reflete o projeto. Deputada Lucinha, projeto de lei 599-A de 19. Parecer favorável. Ok. Pela comissão de orçamento, deputado Márcio Canela. Favorável, senhor presidente. Os pareceres emitidos em votação, o parecer da Comissão de Constituição e Justiça contrário às emendas. Senhores que aprovam, a comissão rejeitada. Em votação, projeto original. Senhores que aprovam, permaneça como estão. Aprovado, vai a autógrafo. Em votação, em primeira discussão, projeto de lei 3821 de 21, de autoria da deputada Marta Rocha. Dispõe sobre a criação do programa Telemedicina para Mulheres Gestantes no âmbito do Estado do Rio de Janeiro, no período da pandemia Covid-19. Pareceres da Comissão de Constituição e Justiça pela legalidade com emendas. Defesa do Direito da Mulher, favorável. De Saúde, favorável. De Ciência e Tecnologia, favorável. De Orçamento, favorável. Relatores, deputado Rosenberg Reis, Renata Souza, Rosenberg Reis, Valdeque Carneiro e Márcio Canela. Pendente de pareceres das comissões de Constituição e Justiça, Saúde, Ciência e Tecnologia e Orçamento. Para emitir parecer pela Comissão de Constituição e Justiça, deputado Luiz Paulo. Aí, já está. 21, de autoria da deputada Marta Rocha, que eu imagino que também tem acordo com a CCJ, o parecer sobre as emendas é o seguinte: favorável com subemenda aglutinativa às emendas 2 e 3. Prejudicadas as emendas 1, 4, 5 e 6 pela emenda 3 da CCJ. Emenda número 7 prejudicada pela emenda 4 da CCJ. Contrário às demais emendas. É o parecer, senhor. Ok, deputado. Pela Comissão de Defesa do Direito da Mulher, deputada enfermeira Rejane. Presidente, primeiro eu queria parabenizar a deputada Marta Rocha por um tema tão atual, deputada. Na realidade,
muitos locais, muitas empresas, muitos profissionais da área da saúde estão trabalhando de forma remota. E essa é uma matéria que nós precisamos aprofundar, porque em relação aos profissionais de saúde, principalmente os psicólogos, saíram de uma base de 30 consultas para 300 consultas online. Então, é uma questão que nós precisamos aprofundar e precisamos, deputada Marta Rocha, garantir as questões trabalhistas. Eu não emendei, né, o seu projeto para a gente poder debater e discutir, mas as questões trabalhistas elas precisam ser trazidas aqui no debate da Casa Legislativa. Em relação às emendas, nós somos contrárias às emendas 2, 3 e 6 e favorável às demais emendas. Esse é o parecer da Comissão de Direito das Mulheres. Pela Comissão de Saúde, deputada Marta Rocha. Deputada Marta Rocha. Para emitir... perdão, Vossa Excelência é a autora. Deputada enfermeira Rejane, pela Comissão de Saúde. Bom, presidente, contrário às 2, 3 e 6 e favorável às demais emendas. Pela Comissão de Ciência e Tecnologia, deputado Valdeque Carneiro. Presidente, acompanho o parecer da CCJ. Pela Comissão de Orçamento, deputado Márcio Canella. Senhor presidente, favorável. Com os pareceres emitidos em votação, o parecer da Comissão de Constituição e Justiça. Senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Em votação, projeto assim emendado. Senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Vai a redação do vencido para a segunda discussão. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem, deputado Valdeque Carneiro. É só porque naquele momento eu me confundi com o painel, deixar consignado que no projeto de lei 599-A de 2019 da deputada Lucinha, o parecer da Comissão de Economia foi contrário às emendas. Só para deixar consignado, o projeto de lei 599-A, 2019, o parecer da Comissão de Economia foi contrário às emendas. Ok. Anuncio, projeto de lei 4115, de 21, de autoria da deputada Tia Ju, que cria os grupos de orientação para prevenir a gravidez na adolescência, destinados a alunas de ensino médio na rede pública estadual, como atividades extracurricular no âmbito do Estado do Rio de Janeiro. Pareceres da Comissão de Constituição e Justiça pela constitucionalidade com emenda de assunto da criança, adolescente e do idoso, favorável com as emendas da CCJ. Defesa dos direitos da mulher, favorável. De saúde, favorável com emendas. De educação, favorável com emendas. De orçamento, finanças, fiscalização financeira e controle, favorável. Relatores, deputados Márcio Pacheco, Daniel Librelon, enfermeira Rejane, Marta Rocha, Flávio Serafini e Márcio Pacheco. Pendendo de pareceres das comissões de Constituição e Justiça, Assunto da Criança, Adolescente e do Idoso, Defesa do Direito da Mulher, de Saúde, de Educação e da Comissão de Orçamento. Para emitir parecer pela Comissão de Constituição e Justiça, deputado Luiz Paulo. Está aceso, já. Apagou. Senhor presidente, desta vez não sou relator, porque sou autor de emenda. Apenas estarei lendo o parecer do relator original, deputado Márcio Pacheco. E é um projeto difícil de fazer um parecer, porque ele recebeu nada mais, nada menos, deputada Marta Rocha, que 53 emendas. O parecer é o seguinte, deputada Tia Ju, favorável com subemenda às emendas 1, 19, 24 e 25. Favorável com subemenda aglutinativa à emenda 1 da Comissão de Educação.
e emendas de plenário 12, 18, 20, 33 e 38. Favorável com subemenda aglutinativa à emenda 2 da Comissão de Educação e emendas de plenário 6, 7, 17, 21, 32, 37 e 47. Favorável com subemenda aglutinativa à emenda 3 da Comissão de Educação e as emendas de plenário 4, 5, 8, 16, 30, 31, 35, 36, 45 e 51. Favorável com subemenda aglutinativa às emendas números 2, 10, 14 e 26. Favorável com subemenda aglutinativa às emendas números 3, 9, 15, 17, 15, 27, 29, 34, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 50 e 52. Prejudicadas emendas números 11 e 13 pela emenda 5 da CCJ. Prejudicada a emenda 46 pela emenda 1 da Comissão de Educação. Contrário às demais emendas, concluindo por substitutivo. A presidência chama a atenção da bancada do PSOL. Destaque de Vossas Excelências foi prejudicado, porque ela foi aglutinada. Pela Comissão de Assuntos da Criança e Adolescente e do Idoso, deputada Rosane Félix. Acompanho o parecer da CCJ, senhor presidente. Pela Comissão de Defesa do Direito da Mulher, deputada enfermeira Rejane. Presidente, primeiro, falar de novo, tia Ju, do seu projeto. Já foi, voltou, teve agora muitas emendas, né? Incomoda, né, tia Ju? Falar de gravidez na adolescência, que é super, super, hiper importante o seu projeto, que é levar informação para essa gestante, né, adolescente. Aí não diz. Inclusive porque a gravidez na adolescência tem um monte de problemas, muitos problemas. Problemas de saúde, problemas psicológicos, problemas sociais dessa menina. Então, quanto mais a gente puder fazer a prevenção desse processo, melhor, com informações sobre medicamentos, né, para evitar gravidez, uso de camisinha, uso de DIU e muitas informações que têm que ser passadas para essas jovens. Até porque para a gente evitar lá na frente o aborto. Porque nenhuma mulher, tia Ju, eu falo isso, nenhuma mulher é a favor de fazer aborto. Nenhuma mulher quer fazer o aborto. Então, por que não prevenir? Agora, depois que está grávida, aí, no meu entendimento, é ela que tem que decidir sobre a vida dela. Mas se a gente puder prevenir isso, com a saúde, com as enfermeiras, com as psicólogas, com os médicos, assistentes sociais. Nossa, é tudo. Então, estamos dando parecer às emendas, e eu sou contrária à maioria das emendas que estão aqui. Só falam besteira. Tá? Então, são contrárias às emendas 7, à emenda 8, à emenda 9, à emenda 10, 11, 12, 22, 23, 46... 48, 49, 50 e 51. Essas emendas não trazem nada, não acrescentam nada ao seu projeto. Agora, as outras emendas, a Comissão de Defesa dos Direitos da Mulher é favorável, que traz conteúdo e ajuda o projeto. Parabéns. Sim. Eu vou olhar isso com você. Pela Comissão de Saúde, deputada Marta Rocha. Eu só estudei direito administrativo, não vi.
mais uma vez aqui registrar nossos aplausos à deputada Tia Ju, dizer da pertinência e da oportunidade do tema ser discutido nessa casa e ser discutido exatamente da forma que ela planejou, como uma atividade extracurricular. E o nosso parecer é favorável às emendas de 1 a 6, emenda 24, 25, 27, 28, 34 e 52, contrárias às demais emendas. Pela Comissão de Educação, deputado Flávio Serafini. Senhor presidente, esse é um tema importante, incide inclusive sobre a evasão escolar, além de, obviamente, a trajetória de vida, né, dos nossos adolescentes. Nós apresentamos algumas emendas pela Comissão de Educação, buscando aperfeiçoar o projeto, né, o projeto da deputada Tia Ju, que trata de um tema muito relevante, e o parecer da Comissão de Constituição e Justiça ajudou a aperfeiçoar essa temática. Então, o nosso parecer é favorável, acompanhando o parecer da Comissão de Constituição e Justiça. Pela Comissão de Orçamento, deputado Márcio Canella. Presidente, é favorável, acompanhando o parecer da CCJ. Os pareceres emitidos em votação, parecer da Comissão de Constituição e Justiça. Senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Em votação, projeto assim emendado. Senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Vai a redação do vencido para a segunda discussão. Declaração. Para a declaração de voto, deputado Carlos Mink, seguida Dani Monteiro e Tia Ju. Eu queria uma questão de ordem, presidente, se possível. Ok. Eu também, senhor presidente, pela ordem. Então, a presidência chama a deputada Tia Ju para conduzir o plenário. Deseja a todas e todos boa tarde. E, por favor, tia. Presidente, eu vou ceder hoje a presidência para a nossa queridíssima deputada Marta Rocha, né, para que ela possa estar presidindo. E aqui, já aproveitando, presidente, tem alguém que vai fazer declaração antes, né? De mim? Isso, é Carlos Mink, Dani, sim. Tia Ju, e aí duas questões de ordem, Lucinha e Renata. A deputada Marta Rocha vai assumir aí hoje a presidência. E eu já estou abrindo aí a coautoria para os nobres e nobres, as nobres e os nobres colegas. Deputado Carlos Mink, por favor. André Siciliano, minhas companheiras deputadas, meus companheiros deputados. Venho aqui declarar o voto ao projeto 2886 de minha autoria. De 2014, o projeto tem 8 anos, que garante recursos do FECAM para a educação ambiental. Presidente, deputadas, deputados, eu sou um defensor antigo da educação ambiental. Eu acho que não basta fazer lei, não basta combater o crime ambiental, tem que se criar uma consciência ecológica profunda, uma consciência transformadora, que muda os comportamentos. Então, lá atrás, há 20 anos, eu fiz a lei da educação ambiental. Briguei muito para ela ser cumprida, foi parcialmente cumprida. Também, na Constituição Estadual, criamos o FECAM. Isso tem mais de 30 anos. Quando eu estive na Secretaria do Ambiente, eu usei um recurso do FECAM para incrementar a educação ambiental. Fizemos junto com a UERJ. Estou vendo aqui a deputada Renata Souza, deputada Tia Ju, deputado Valdec, deputado Luiz Paulo, todos conhecem o potencial da UERJ. Então, nós estamos falando de 1.500 escolas públicas. Então, se tratava de formar professores para eles darem educação ambiental nas escolas. Tinha que ter recursos para a escola poder ter uma biblioteca, uma sala de exibição de vídeo, uma horta comunitária, recurso para conhecer os parques estaduais. Nossos alunos conhecem o leão e o elefante dos gibis, mas não conhecem a nossa fauna e a nossa flora.
Como é que você vai defender a fauna e flora dos nossos parques, da Mata Atlântica, se essa turma sequer conhece? Então, e não é só educação ambiental dentro da escola, é educação ambiental nas comunidades. Por exemplo, a Fábrica Verde de Reciclagem de Computadores, o projeto Ecomoda, criando empregos, fazendo a conversão de peças que não se usa mais, Ecobuffet, jardineiro comunitário, tudo isso é educação ambiental. Esses projetos foram um sucesso. A UERJ formou 12 mil professores para darem educação ambiental em escola pública ao longo de anos e anos. Quando eu saí da secretaria, em 2014, eu apresentei esse projeto que nós aprovamos hoje, 8 anos depois, garantindo um recurso do FECAM de 1 a 5%, dependendo do tamanho do projeto, para educação ambiental. Então, não adianta dizer que a educação ambiental é importante. Não adianta dizer que é necessário mudar o comportamento. Tem que ter recurso. Sem recurso, não há educação ambiental. E sem educação ambiental, não há mudança de comportamento. Por outro lado, havendo educação ambiental nas escolas, esses estudantes vão influenciar seus pais, vão dar dica de reciclagem, vão falar da biodiversidade, vão falar do clima, vão falar de energia renovável. Isso é muito importante. A escola virá um centro difusor de ideias sustentáveis para toda a sociedade. Estamos falando de professores, funcionários, alunos, pais, o entorno da escola. A escola tem uma rádio para discutir com seu entorno os programas, lixão, né, esgoto, catadores de material reciclável, tudo isso deve ser discutido. Então, deputadas, deputados, eu queria agradecer especialmente o deputado Márcio Pacheco, né, a CCJ, a assessoria da CCJ, a Milena, os deputados que fizeram emendas para aperfeiçoar, o Valdec, o Luiz Paulo, vários outros, não estou com a lista aqui agora, e nós vamos fazer o cúmplice. Vamos fazer o cúmplice para garantir que as nossas escolas sejam polo irradiador de consciência ecológica. Obrigado a todos e a todas. Saudações biodiversas e sustentáveis. Próximo orador inscrita é a deputada Dani Monteiro. Eu queria pedir, deputada Dani, que a senhora fizesse, desse depois uma olhada no nosso grupo, que vários deputados estão pedindo com a autoria, inclusive eu. Sim, com certeza. O seu projeto 5253 dos refugiados. Deputada Dani. Maravilha. Eu, inclusive, respondi lá no grupo e reafirmo aqui, peço para que a assessoria da mesa registre todos os deputados e deputadas que solicitaram com a autoria, porque, com certeza, esse projeto nós protocolamos e oferecemos aqui à casa como uma bandeira não só do meu mandato, não só da Comissão de Direitos Humanos, mas da Assembleia Legislativa como um todo. Afinal, a pauta da imigração, do refúgio, ela cresce mundialmente, né? Diversas guerras, crises econômicas, políticas e sociais levam um fluxo de pessoas aos mais diversos países. O nosso país, o Brasil, ele tem sido o destino muito solicitado por alguns imigrantes da América Latina, né, de países que têm tido problemas com as suas democracias, bem como diversos países africanos. Então, são pessoas que chegam aqui fugidas da guerra, fugidas da miséria, da fome e da violação de direitos humanos e procuram asilo aqui. Então, o nosso país, ao oferecer esse asilo humanitário, tem que ser capaz de produzir políticas públicas de acolhimento, de renda e de assistência social para essas comunidades. A própria comunidade congolesa, a qual o Moïse Kabangambé fazia parte, ela tem mais de 5 mil membros aqui só no nosso estado. Ou seja,
um coletivo grande, pulsante, que existe, né, na métrica do nosso Estado. Então, portanto, é preciso que a gente tenha a dimensão do tamanho dessa população, do seu status aqui de cidadania, das políticas de assistência social e de transferência de renda a qual essas populações estão vinculadas, e especialmente, né, como esses que vêm aqui se mantêm no nosso Estado. Então, para que esses dados existam, para que eles aconteçam e sejam sistematizados pelas secretarias do Executivo, é preciso um projeto como esse, como o nosso, mas que traga esse debate, que traga o debate da condensamento de dados para, então, a produção da política pública. Moíce chegou aqui no nosso Estado, no nosso país, aos 11 anos e foi morto a paulada aos 24 anos. Políticas públicas como o que a gente propõe e está na pauta de quinta, vou discutir, vou debatê-lo também na quinta, mas um projeto que prevê, por exemplo, o uso das vagas ociosas das universidades, a ocupação dessas vagas por imigrantes e refugiados. Moíce hoje poderia ser estudante da Universidade do Estado do Rio de Janeiro ou da Universidade Fluminense. Isso possivelmente o teria levado a uma situação de mais tranquilidade, mais segurança, para não se atrelar a um trabalho completamente precarizado e vulnerabilizado, como era o caso das diárias, né, que cumpriu no quiosque. Então, ou seja, levantamento de dados, condensamento desses dados para entender o tamanho dessa população nos levará a produzir mais políticas públicas que resguardem os direitos humanos dessa população que já vem em caráter de asilo humanitário e também, acima de tudo, o exercício da cidadania destes que vêm para cá. Fecho novamente oferecendo a coautoria a todos os deputados e deputadas, disponibilizando. Encerro principalmente dizendo que Moíce está presente e a pauta da imigração existe aqui na Assembleia Legislativa do Estado. E nós, num momento de barbárie e brutalidade, estamos dando coletivamente um recado importante, que essa casa está vigilante, está atenta e, acima de tudo, sensível à pauta da imigração. Agradecendo a deputada Dani Monteiro, a autora do projeto, deputada Tia Ju. Deputada presidente Marta Rocha, senhores e senhoras deputados. Fechar o seu áudio, por favor. Obrigada. Obrigada, Mink. Presidente, deputada Marta Rocha, senhoras e senhores, deputados e deputadas, não podia deixar de fazer a declaração de voto nesse meu PL, o PL 4115 de 2021, que cria os grupos de orientação para prevenir a gravidez na adolescência, destinado às alunas e hoje alunas e alunos do ensino médio da rede pública estadual. Esse projeto recebeu diversas emendas, deputadas, e algumas delas, como já foi dito aqui por deputados e deputadas que me antecederam, elas contribuíram e enriqueceram o projeto, enquanto que algumas outras não fizeram diferença alguma, né? Nós sabemos que é um tema, muitas das vezes, que incomoda alguns e algumas parlamentares por se tratar do assunto da gravidez, mas são temas que precisam ser discutidos, debatidos. Nós que andamos muito nas comunidades, nos bairros, na periferia, nós vemos, eu encontro diversas meninas aos 12 anos, já, deputada enfermeira Rejane, grávidas, que não têm a mínima noção do que é uma gravidez, a mínima noção do que está acontecendo com seus corpos. E a gente vê ali uma falta de informação. Esse projeto visa especificamente disseminar essas informações educativas e preventivas. A gente precisa educar as nossas adolescentes, prevenir, não só as meninas, algumas emendas de alguns parlamentares, incluíram também os meninos, eu achei muito pertinente também que inclua os meninos, porque eles precisam saber do que se trata uma gravidez, principalmente as meninas, porque o corpo da adolescente não está preparada para a gestação ainda. Elas têm diversos problemas que interferem no corpo físico e mental delas, inclusive interferem no desenvolvimento físico, no crescimento dessa adolescente,
quando ela engravida precocemente. Nós estamos falando de gravidez precoce, de seres ainda em formação, porque o adolescente ainda está em formação. A gente precisa orientar, a gente precisa informar. Elas precisam saber, e eles também, que gravidez precoce pode trazer prejuízos sérios para suas vidas, inclusive a interrupção dos seus estudos. Quantas não são as meninas que deixam de estudar porque ficam grávidas na adolescência e não conseguem continuar com a sua participação efetiva na escola por conta da gravidez. São esses e outros demais assuntos que precisam ser discutidos, debatidos, e elas precisam, e eles também, precisam receber essa orientação para que a gente possa, de fato, prevenir, deputada Marta Rocha, a gravidez na adolescência. Agradecer aos nossos pares que votaram favorável no projeto, aos nossos pares que colocaram emendas que enriqueceram o projeto e que estão e são favoráveis ao debate e que são favoráveis que as nossas adolescentes e adolescentes, meninos e meninas, recebam orientação sobre o tema. Muito obrigada. Agradecendo a deputada Tia Ju, próxima inscrita é a nossa queridíssima deputada Lucinha. Deputada Marta Rocha, deputada Lucinha, reafirmando que está aberta a coautoria, os deputados e deputadas que tiverem interesse, eu estou abrindo a coautoria também desse projeto. Quero agradecer e me inscrever pela coautoria. Muito obrigada, deputada Tia Ju. Deputada Marta Rocha? Pode falar. Pois não, deputada Lucinha. Eu queria primeiro parabenizar a apresentação desse projeto da Tia Ju, de suma importância, e também gostaria de pedir a coautoria. Ao mesmo tempo, deputada Marta Rocha, o que me traz hoje aqui, eu sei que o meu projeto foi aprovado, um projeto importante, mas eu queria me ater à questão da CPI, da Comissão Parlamentar de Inquérito, que até agora ainda não foi instalada para discutir o sério problema que a população vem enfrentando em relação à questão da Superlinha. Nós sabemos dos atrasos, nós sabemos da falta de pontualidade, né? Toda hora uma composição para, seja por furto de cabo, seja por falta de operação do sistema, por falta de manutenção, e a população clama muito por essa questão dessa comissão parlamentar de inquérito, para poder entender o que realmente está por trás disso. Nós sabemos que é uma empresa japonesa, que agora que opera a Superlinha, mas nós não podemos nos ater, né, de que um momento de dificuldade, todos nós passamos momentos de dificuldade durante o período da pandemia. Essa empresa, quando assumiu a Superlinha, ela sabia de todos os riscos. E ela, quando assumiu essa concessão, ela assumiu porque ela desejou fazer isso através do governo do Estado. E nós estamos aí com a cabeça de guilhotina, deputada Marta Rocha, que, inclusive, ontem tive uma reunião conversando com o defensor público, Eduardo Scholl, que é a questão de que o governador autorizou a Getrans a aumentar de R$5 para R$7 o valor da tarifa da Superlinha, dos nossos trens. Até agora, isso não aconteceu, a população está mobilizada, diversos segmentos da nossa sociedade, quer seja associações de moradores, entidades representativas, enfim, todos nós não aceitamos esse aumento abusivo, que é aumentar de 5% para 7%, em torno de 40% é o valor do aumento da tarifa do trem. E aí, deputada Marta Rocha, todos os trâmites que eram para acontecer, junto à mesa diretora, para que essa comissão parlamentar de inquérito pudesse ser instalada, já foi feito. Já foi feita a apresentação dos nomes de cada parlamentar de acordo com a sua bancada, que desejou participar dessa comissão parlamentar de inquérito. Só está faltando agora o nosso presidente estar lá. Eu sei que o presidente Dessalino saiu, eu sei que a senhora está presidindo esse trabalho nesse momento. Então, eu queria fazer esse apelo em nome de todos os deputados que vão fazer parte dessa CPI, que a gente possa estar lá o mais rápido possível, que a população já não aguenta mais ser transportada igual o sardinha lata, a não ter a pontualidade, a pagar uma tarifa absurda, ainda tendo aí nas nossas cabeças, eu querendo aumentar aí mais 40%, indo para R$7 o preço do valor da tarifa de transporte da Superlinha. E aí, deputada Marta Rocha, faço uma indagação, né? Nós estamos passando um momento de muita dificuldade. A população, quando diz que os trens não estão mais operando de forma normal, e é verdade. Isso não é só no ramal da Zona Oeste, como também no ramal Japeri, Saracuruna, o ramal da Baixada Fluminense. E nós não podemos ficar, vamos dizer assim, assistindo tudo que está acontecendo de braços cruzados. Nós temos que tomar
as providências necessárias. É através dessa comissão parlamentar de inquérito. Eu estou muito feliz porque nessa comissão parlamentar de inquérito estão pessoas que realmente têm a preocupação com o transporte da população, da massa trabalhadora, que mora na Baixada Fluminense e que mora na Zona Oeste, que usa o trem. E muitos não conhecem essa realidade, o que é usar o trem, ser usuário de sistema de transporte ferroviário. E a senhora está presente, deputada Marta Rocha, está presente o deputado Eliomar Coelho, está presente a deputada Tia Ju, acho que está presente também nessa comissão parlamentar de inquérito. Enfim, eu acho que as pessoas que fazem parte dessa comissão são membros, são deputados que são atuantes nessa área. Deputado Valdec, eu não sei se faz parte, mas está o Eliomar Coelho, eu sei que está você, está o deputado Luiz Paulo, está a enfermeira Rejane também, enfim, é uma comissão parlamentar de inquérito que precisa ser instalada o mais rápido possível. Então, peço o seu carinho, a sua atenção, no sentido de como está presidindo esse trabalho no momento de agora, que possa, né, viabilizar a instalação dessa, porque todos os estudos já foram feitos, deputado Lamacaus, todos. Falta apenas o presidente determinar que está nessa CPI. Que a questão interna que existia por parte da mesa diretora, que era da comissão especial, deixou de existir. Então, eu queria agradecer ao Valdé Carneiro, ao Marco Coelho, ao Joane Ratinho, ao Luiz Paulo, à enfermeira Rejane, que estarão comigo compondo essa comissão. E gostaria de pedir à deputada Marta Rocha que pudesse também ajudar no sentido da instalação dessa comissão parlamentar de inquérito como membro também dessa CPI. Tá bom, Marta? Muito obrigada pela atenção. Deputada Lucinha, nessa casa eu sempre vi a presença de Vossa Excelência aqui à frente da defesa do povo trabalhador, em especial da Zona Oeste, e os seus questionamentos que não são de hoje no que se refere ao transporte público. Eu pedi também amanhã uma agenda com o presidente e vou me permitir a também lembrá-lo da importância desta CPI, sobretudo diante das últimas notícias bem trazidas aqui por Vossa Excelência. Então, tenha em mim não só uma companheira de parlamento, mas uma militante solidária na defesa dessa causa tão importante. Para fazer também a sua questão de ordem, deputada Renata, em seguida daremos início ao expediente final. Deputada Renata. Muito obrigada, nossa presidenta, deputada Marta Rocha. Faço essa questão de ordem justamente para trazer um pouco a Assembleia Legislativa, que representou a estada no dia de ontem e no dia de hoje, dia 14 e 15 de fevereiro, da comitiva de direitos humanos, tanto da Câmara Federal quanto do Senado, aqui no Rio de Janeiro, para acompanhar os desdobramentos das investigações com relação ao assassinato do congolês Moïse. Nós estivemos junto com a comissão de senadores e deputados federais no Ministério Público, na Ministério Público, OAB, Prefeitura do Rio, Governo do Estado e aqui na própria Comissão de Defesa dos Direitos Humanos da Alerj. Importante dizer que uma das reivindicações da família de Moïse nesse momento é que, como as investigações estão em segredo de justiça, que possam os advogados da família acessarem o inquérito na sua integralidade, né? Nós sabemos que no âmbito do direito, é direito, inclusive, da família, das vítimas, terem acesso ao inquérito, e estamos tendo dificuldade exatamente porque esse inquérito hoje, em segredo de justiça, e entendemos que é importante o segredo de justiça, mas não entendemos o porquê os advogados da família não têm acesso à sua integralidade para construir, inclusive, a defesa da família de Moïse. Então, nesse sentido, foi fundamental a comitiva de deputados e senadores aqui no estado do Rio de Janeiro, mas também alavancar um debate tão central que é a produção de políticas públicas para refugiados e também imigrantes, em especial imigrantes de países da África, né? É importante dizer que esse país, o nosso país, que hoje tem o racismo estrutural colocado no seu cotidiano, às vezes até como política pública, e a xenofobia, em especial por imigrantes negros,
e negras vindas de países de África, nos coloca a todos, em especial essa casa, um desafio legislativo. Então, nesse sentido, também saudar a lei agora recém-aprovada pela deputada Dani com relação ao dossiê, que, afinal de contas, temos uma dificuldade enorme sobre os dados do número de refugiados que temos no Rio de Janeiro, no estado do Rio de Janeiro, em que condições estão hoje esses refugiados. Então, infelizmente, nesse momento em que estamos todos e todas comovidos com a barbaridade, violência e ódio com que foi assassinado o jovem congolês Moïse, também é uma oportunidade do estado do Rio de Janeiro fazer políticas públicas para que a população refugiada e imigrante tenha uma acolhida real no estado do Rio de Janeiro. E aí apontar, senhora presidenta, que em conversa com o governador do estado, com o prefeito do Rio de Janeiro, nós alertamos para a sustentabilidade dessa família. O prefeito do Rio de Janeiro tinha oferecido o próprio quiosque onde a família perdeu Moïse de maneira absurda e desumana. E a gente teve também a recusa do dono do quiosque, que aí tem uma confusão ali, se é um PM, se não é, se a concessão estava com um, que passou para o outro. Enfim, o fato é que a família não entende que esse seja uma reparação real, né? Você imagina para a mãe de Moïse ficar ali, num espaço que ela não se sente segura, onde perdeu o seu filho cotidianamente. Então, é importante dizer que outras alternativas estão sendo pensadas hoje pela Prefeitura do Rio de Janeiro para acolher essa família também na sua sustentabilidade, em termos de renda, porque essa família, por óbvio, está muito exposta e hoje não tem ali a possibilidade de se sustentar diante da repercussão do caso, e muitos deles, inclusive, perderam seus empregos. Para além disso, senhora presidenta, e já finalizando a minha fala, quero trazer aqui que hoje não estava oficialmente agendado a reunião dessa comitiva com as famílias de Kekken e Romeu e também com a família de Tiago, né, um jovem de 16 anos assassinado no Morro da Fé, no Complexo da Penha, dentro de casa. Mas nós conseguimos organizar uma reunião com a mãe de Kevin Romeu, a Jaqueline, e também a sua avó, Sayonara, junto a essa comitiva, e o tio do Giovanni, né, tio do Tiago, para que a gente possa também alavancar dentro do relatório que esta comissão trará e faz presente no acompanhamento desde as ações do governo do estado e também da Prefeitura do Rio de Janeiro, debates com relação ao acolhimento dessas famílias, né? A gente tem hoje o inquérito de Kevin Romeu, apesar não há novidades no sentido de responsabilização dos culpados, então isso é sério demais, são 8 meses se passaram e não há uma resposta concreta sobre o que de fato aconteceu com Kevin Romeu, mas também houve ali e o nosso presidente da Casa André Siciliano pôde acompanhar parte da reunião da comitiva aqui na Assembleia Legislativa e também se colocou à disposição de debater o projeto de lei de nossa autoria, que é o projeto Kevin Romeu, que proíbe a utilização de Troia em operações policiais no estado do Rio de Janeiro. Troia, para quem não sabe, é aquela ação que tenta ali, de alguma forma, surpreender varejistas de drogas dentro das favelas e muitas vezes essa ação é completamente desprovida de inteligência e informação, causando mortes, inclusive, como a de Kevin Romeu. Enfim, trazendo aqui esse relato, porque a comitiva de deputados federais e senadores aqui no Rio de Janeiro, pelo caso Moïse, também reforçou o seu debate com relação à política pública de segurança no Rio de Janeiro, que estruturalmente é racista e pouco contribui para a superação da violência que acomete a nossa juventude preta cotidianamente, como vimos ontem o caso do Iago, um jovem negro vendedor de balas, só por uma pessoa ter aventado que ele poderia ser um ladrão, ele foi morto
né, em Niterói. Então, fica aqui também já registrada a minha solidariedade à família do Iago, esse jovem assassinado também barbaramente ali próximo às barcas de Niterói. Então, senhora presidenta, essa comitiva vai poder relatar todos esses reflexos do racismo estrutural e institucional que temos aqui no estado do Rio de Janeiro. Muito obrigada, senhora presidenta. Encerrada a ordem do dia, inicia-se aqui o expediente final. Primeiro orador inscrito é o nobre deputado Luiz Paulo. Vossa Excelência tem 10 minutos, pedindo aqui escusas, porque as questões apresentadas no final da ordem do dia acabam fazendo uma espécie de participação do expediente final. Então, o deputado Luiz Paulo, por favor. Senhora presidente, deputada Marta Rocha, senhores deputados presentes, deputado Jari, deputado Eliomar Coelho, senhores deputados que nos assistem de forma remota, senhora intérprete da linguagem de Libras, importante porque leva a nossa voz aos deficientes auditivos, senhoras e senhores telespectadores. O expediente final é reservado para que em 10 minutos possamos tecer uma fala informativa ou crítica sobre qualquer acontecimento de ordem política que aconteça em nossa cidade, no estado, no país ou até fora do nosso país. E no expediente inicial, eu quis trazer aqui como a relação Rússia-Ucrânia, OTAN, Estados Unidos, está afetando tanto a economia mundial como a economia local. O deputado Eliomar Coelho acompanha a economia mundial e sabe que o barril do petróleo a 96 dólares aumenta a arrecadação de royalties de participação especial. Mas, em contrapartida, deputado Eliomar Coelho, aumenta os custos dos transportes porque os combustíveis estão atrelados à commodity petróleo, que varia com o preço do barril e a cotação do dólar. E subindo os custos dos transportes, sobe imediatamente a inflação e a renda, que já é muito ruim da nossa população, fica pior ainda. Via hoje nos jornais que apenas com 45 dias do exercício de 22, já se projeta uma inflação já de 5,5%, já no início do ano. E, evidentemente, ainda se tratando de um ano eleitoral, e dizia eu aqui que a inflação nos Estados Unidos foi na ordem de 7,5%, mesmo em dólar, e que isso vai fazer com que os juros internos dos Estados Unidos, que não chama taxa Selic, os juros deles, suba, hoje está em torno talvez de 2%, vai subir mais, subindo mais, o mercado investe lá, tira daqui, aqui aumenta mais a taxa Selic, aumentando a taxa Selic, aumenta o juro geral para todo mundo, o dinheiro some de circulação, e desequilibra mais a nossa economia. Então, essa cadeia, né, se faz presente em muitas partes do mundo. Ninguém fica livre dessa cadeia produtiva mundial e desse mercado financeiro mundial. E, dito isso, hoje eu verifico principalmente, mas não só, o sistema
capitalista instalado está vivendo um momento de grande contradição. Você imaginar que os Estados Unidos teve uma inflação em dólar de 7,5%, né? É algo com grande significância. Né? E está em desequilíbrio porque a fome, a miséria, as ditaduras, o fascismo, né? Até a possibilidade de guerra, de invasão, que a gente não imaginava desde a década de 70, que pudesse, depois da guerra do Vietnã, voltar a acontecer, guerra de ocupação, essa hipótese também está colocada, né? Rússia versus invasão da Croácia. E eu estou dizendo isso porque, ao mesmo tempo, nós tivemos na semana passada, e eu estou aqui me dirigindo ao deputado Eleomar, ao deputado Jari, que são observadores, atentos desses movimentos, nós tivemos aqui manifestações sobre a hipótese de uma liberdade para a criação de um partido nazista, que é crime tipificado em lei. Partido que, na Alemanha, foi responsável pela morte de mais de 6 milhões de judeus, teoria da eugenia, e que deflagrou uma guerra que matou mais de 50 milhões de pessoas. Isso foi cantado em verso aqui por um deputado federal, por um homem de comunicação, e recebeu de um terceiro uma saudação que eu não reproduzo, que representou a época da pompa dessa violência contra a humanidade, que foi o nazismo. Aí eu me pergunto, deputado Eleomar, sobre as pesquisas de opinião aqui. Todas as pesquisas de opinião que eu vejo, e vou me ater a um pré-candidato, que é o atual presidente Bolsonaro. Sempre aparece, dependendo da pesquisa, ele ali com 20% e 25%. Eu não preciso historiar, né? O que simboliza o governo Jair Bolsonaro. Não preciso simbolizar, anunciar. Ainda há pouco, um representante do seu governo deu um depoimento em relação a essa carnificina, que foi o assassinato do congolês, do Moise. E, sabe, era um vagabundo, disse lá o cidadão. Disse o cidadão do governo, a Fundação Palmares. Né? Então, o que representa esse governo em relação à vacina, hein? Em relação ao machismo, à supremacia branca, todas essas baboseiras que têm um conteúdo exatamente muito arraigado aos conceitos nazifascistas, querendo ou não, tem. E esse cidadão mantém esse percentual, 20% e 25%. Aí eu fico vendo o resultado das eleições na nossa querida Espanha. O partido ultraconservador lá, quanto percentual de voto fez? Aproximadamente isso, 20%. Tomou uma coça do Partido Socialista, mas teve 20%. Por acaso, é um número aqui. Aí, linchamento do Moses, o assassinato com dois tiros, que o terceiro não pegou, feito em São Gonçalo. Né? O assassinato, a deputada Marta Rocha falou nisso ainda há pouco, outra deputada também, aqui nas barcas de Niterói, de um vendedor de bala,
Todos três eram negros, né? E todos três foram mortos de uma forma absolutamente estúpida. Assassinato. Assassinato. E eu me pergunto se isso tudo não foi exacerbado a partir da eleição do Bolsonaro. E o Bolsonaro passou, né, o pensamento, né, a figura, o pensamento bolsonarista, passou a refletir de fato o que de pior existe em nós seres humanos. Porque senão não poderia ter esses 20%, deputados. A gente pensar em cada 10 pessoas, duas, ter concordância com esse estado de coisa, né? Quando a gente devia estar vivendo na nossa plenitude, o humanismo, é inadmissível. Aí me lembrei até lá do Roberto Jefferson, né? Em discurso que fez na Câmara, que olhou para o Zé Dirceu, né, e disse que ele despertava, né, o pior dos seus lados. Né. Eu diria até que, da eleição do Bolsonaro para cá, se consolidou um segmento de uma direita tão radical, com compreensões, muitas vezes, fascistas da própria sociedade, né? E revelou esse lado, que muitos de nós sabíamos que existia, né? Quando a gente diz que o racismo é estrutural, é institucional, é porque sabemos que isso existia. Mas a gente não tinha noção da dimensão. E agora, imagine, sejamos 200 milhões de habitantes, que os votantes sejam 100 milhões, né? Só para a gente fazer uma grandeza, 20% são 20 milhões de pessoas. 20 milhões de pessoas. Então, é mais uma reflexão, porque é uma dimensão muito parruda, né? Porque a gente, na matemática, falar 20% é algo, né? Ainda há pouco a deputada Lucinha falou que a tarifa da supervia estava para subir de 5 para 7. 5 para 7 é 40%. É muito mais que GPM, IPCA, que tudo, né? Então, esse percentual, 20%, tem que saber em cima de quê, né? Se é uma amostra eleitoral, é do conjunto de eleitores do Brasil. Então, é um número muito significativo. É como tivesse se levantado, né, esses sentimentos piores que estavam adormecidos, que remonta, né, a esse período que pululou na face da terra o nazifascismo, com o famoso eixo da Segunda Guerra, né, que foi Alemanha, Itália e Japão, e isso continua nato e se revelando nos tempos atuais. Então, eu queria fazer apenas, né, menção sobre esse fato, para que a gente fique absolutamente de olhos abertos, para que isso não ganhe corpo, que a gente consiga combater, não é combater esses conceitos, não, combater esses preconceitos, combater essas ideias que são contra a própria humanidade. Muito obrigado. Agradecendo ao deputado Luiz Paulo, o próximo orador inscrito é o nobre deputado Jari.
Boa tarde, senhora presidente. Boa tarde, deputados e deputadas. Quero, toda vez que eu uso esse microfone na Casa Legislativa, aqui na LERJ, eu não posso, de forma alguma, deixar de agradecer a Deus, a população da minha querida e amada cidade de Volta Redonda, a população do Sul Fluminense, do Médio Paraíba e do Estado do Rio de Janeiro, que me deu essa oportunidade de estar aqui representando. Dizer que Volta Redonda agora tem voz e vez aqui na LERJ. E nós temos uma escola no bairro Açude, em Volta Redonda, uma escola militar administrada pelo Corpo de Bombeiros, onde fui procurado por professores, pais de alunos, para que pudesse estar intervindo junto à Secretaria de Educação, ao Governo do Estado do Rio de Janeiro, na possibilidade de contratar professores e a questão da merenda. Imediatamente liguei para o secretário estadual de Educação, o senhor Alexandre, que, por sinal, me atendeu, me recebeu muito bem. A questão dos professores foi resolvida. Agora, o que está pendente, e já tem uma semana que as aulas já começaram, essa escola, ela funciona de forma integral, tem 120 alunos e a merenda ainda não chegou. Então, fica aqui o apelo deste deputado ao secretário de Educação, para que eu estou aguardando o seu retorno, em nome dos alunos, principalmente, que muito deles vai à escola para poder fazer uma única refeição no dia. Que nós possamos também atender a reivindicação dos alunos, dos seus pais e dos professores que querem aquela escola funcionando da mesma forma que ela foi inaugurada, no regime militar. E essa possibilidade de transformar a escola militar em cívico-militar não satisfaz os pais dos alunos, os alunos e os professores da nossa cidade de Volta Redonda. Então, fica aqui, novamente, o apelo desse vereador ao secretário de Educação, ao governo do Estado do Rio de Janeiro, que possa resolver o mais breve possível essa questão da merenda na escola militar no bairro Açude. Segundo ponto que eu quero tratar é a questão onde, desde 2013, quando eu ocupei o mandato em Volta Redonda de 3 mandatos de vereadores, o projeto que era o vereador no seu bairro, agora, como deputado, estendemos, ampliamos para o Sul Fluminense como deputado na sua cidade. E ao estar em Barra Mansa, uma coisa que chamou a atenção, e eu quero aqui fazer uma solicitação, já elaboramos um documento ao DETRO pedindo para que possa intensificar a questão da fiscalização dos ônibus intermunicipais, pois é uma vergonha o atendimento dos ônibus na cidade de Barra Mansa. E não é só Barra Mansa, não. A minha cidade, Volta Redonda, nós temos lá uma dificuldade enorme com a precariedade do transporte público na nossa cidade. A nossa cidade, a passagem de um ônibus é cara, é R$ 4,20. E os ônibus prestam serviço de péssima qualidade. Por diversas vezes, eu já disse que a prefeitura precisa, o mais breve possível, fazer uma licitação no transporte público na sua integralidade. Só assim, penso eu, que nós iremos resolver a questão do transporte público na cidade de Volta Redonda. E para concretizar, para finalizar, o terceiro ponto que eu quero aqui mencionar, eu estava pesquisando junto ao SINDESP, o Consórcio Intermunicipal de São Paulo, e vi que o Estado do Rio de Janeiro aderiu e se habilitou para poder participar do consórcio municipal em São Paulo, cujo valor do contrato, 14 milhões para materiais esportivos. E que me chamou a atenção foi o valor que eu encontrei na planilha de uma bola de futebol, cujo valor saiu R$ 548,99. No site da americana.com, o mesmo modelo, a mesma especificação,
o valor de R$ 86,47. Então, outra questão, é a bola de basquete, no valor de R$ 498, onde teve pessoas que compraram essa bola por R$ 90. A gente exercendo um mandato independente e tendo no legislativo a função de fiscalizar, nós iremos pedir através de informação, de requerimento, informações para que possamos estar acompanhando de perto e analisando. Fica aqui, senhora presidente. Muito obrigado ao senhor Leomar e ao deputado presente, Flávio Serafim. Eu queria agradecer ao deputado Jag, mas pedir que ele fique aqui na presidência enquanto eu faço uso da palavra no expediente final, por favor. Com a palavra, a nossa deputada estadual, Marta Rocha. Boa tarde a todas e todos. Eu quero aqui agradecer a gentileza do deputado Jari de... Eu quero aqui agradecer a gentileza do deputado Jag de presidir a sessão nesse expediente final, para que eu possa fazer uso desse breve momento para fazer uma reflexão, sobretudo olhando para os assuntos que fazem parte, nesse momento, da agenda da nossa semana, seja uma agenda dos projetos de lei que estarão tramitando, ou também dos assuntos que são trazidos para a reflexão da população. E nessa gama de assuntos, nós não podemos nunca deixar de dar luz às questões que envolvem a educação, sobretudo a educação que ocorre nas escolas públicas. Lembrando aqui dos nossos professores que jamais abandonam a sala de aula. Lembrando aqui do velho sonho, né? Deputado Flávio Serafini não conhece essa música, que dizia minha linda normalista. Então, sempre narrando e desenhando, no que se refere aos profissionais da educação, um momento sempre sereno, um momento lúdico, um momento sempre de encanto e de beleza. Mas a realidade é dura. A realidade ela é dura quando afasta as nossas crianças da escola em razão da Covid-19. A realidade é dura quando mais de 70% das escolas do município têm problemas nas estruturas. A realidade é dura quando parte dessas escolas estão inseridas em territórios altamente conflagrados, é que o resultado exatamente do enfrentamento que se dá, seja na rivalidade das facções ou nas ações da polícia para combater a criminalidade, sem dúvida nenhuma, as nossas crianças acabam por ser alcançadas por um dano colateral que interfere diretamente na qualidade do ensino e, mais adiante, vai também delimitar as oportunidades que serão dadas a essas crianças que são impactadas por essa, nesses territórios conflagrados. E aí, ainda que de uma forma muito supérflua, eu queria trazer aqui, né, algumas preocupações, e essas preocupações foram descritas numa pesquisa em 2019 do Centro de Estudos de Segurança e Cidadania. E é bom que se diga que a questão da segurança pública ela ultrapassa aqueles resultados que aparecem no dia a dia dos jornais da mídia social. Ela ultrapassa a arrecadação, a prisão de autores, de criminosos, a arrecadação de armas, de drogas. Há um problema crucial instalado na educação, exatamente nas áreas dessas comunidades conflagradas. Então, 60% dos bairros da cidade do Rio de Janeiro são dominados ou pelo tráfico ou pela milícia.
32% dos bairros continham nesses territórios disputas entre facções. Apenas 8% desses territórios há o livre domínio de apenas uma facção. Em 2019, a organização não governamental que deve ser aplaudida, que é a Plataforma Fogo Cruzado, ela registrou 4.346 episódios envolvendo armas de fogo na cidade do Rio de Janeiro. O resultado disso foi um número de 569 pessoas mortas e 658 pessoas feridas. A partir dos dados fornecidos pela plataforma Fogo Cruzado, foi possível identificar que 1.154 escolas de ensino fundamental do município do Rio de Janeiro foram afetadas, pelo menos, por um tiroteio. O resultado disso é que a exposição frequente a esses tiroteios provoca alteração na rotina dos estudantes e tem um efeito imediato na trajetória escolar desses alunos, podendo resultar, entre outras coisas, a questão da reprovação e do abandono. Segundo o INEP, a taxa média de reprovação do quinto ano das escolas da rede municipal do Rio de Janeiro em 2019, foi 3,1, considerado um percentual baixo. Entretanto, nós verificamos que houve um aumento de 4,9 nas escolas onde foram classificadas como escolas inseridas em territórios violentos. Então, nós podemos dizer que os alunos dessa escola tem 46,4 de probabilidade de ter ao menos um aluno que abandonou a escola em razão dos episódios no entorno dessa escola. Então, nós não estamos falando aqui de dificuldade do aluno, nós não estamos falando aqui de problemas de ordem familiar, nós não estamos falando aqui de problemas de ordem da saúde, não, nós estamos falando aqui que o entorno dessas escolas e a presença dos tiroteios, também diante da disputa entre facções, afeta diretamente aos alunos da rede pública do município do Rio de Janeiro. Para terminar, essa violência impacta diretamente no aprendizado. E o que se verificou é que esses alunos, impactados por esse momento de violência, eles acabam, né, perdendo, muitas vezes, um semestre de aula. Um semestre de aula de português e, quem sabe, um ano de aula de matemática. O futuro desses alunos se traduz no presente. Isso quer dizer que as oportunidades desses alunos serão menores. E hoje é possível fazer a medida de todos esses impactos na vida de uma pessoa. E a medida é que esses alunos que perderam 6 meses de ensino de português e 1 ano de ensino de matemática, eles terão uma perda de renda futura projetada em torno de R$ 24 mil. Para muitas pessoas, né, que acompanham as redes sociais, que acompanham as celebridades, que se perdem nos momentos de análise do seu dia, verificando a bolsa da moda, ou, né, o estilista do momento, ou a celebridade que se representa, pode ser pouco esse valor. Mas isso reflete para muitas famílias um valor expressivo, que vai dizer que boa parte dessas famílias impactadas pela violência nesses territórios vão viver numa situação de pobreza e vulnerabilidade. Então, se faz hora, sem dúvida nenhuma, de nós termos atenção. E falo aqui porque está na hora da gente pensar na segurança pública. Não na segurança pública, apenas aquela fornecida pelo aumento do número de viaturas ou por projetos de ostensividade do policiamento, mas a segurança pública que vai investir
na inteligência. A segurança pública que vai investir na qualidade da investigação. A segurança pública que vai valorizar a continuidade do acompanhamento do dinheiro. E aí, através de uma boa análise de um laboratório, né, de investigação de valores recebidos indevidamente, possa cortar, né, o canal de financeiro que fortalece essa rede criminosa. Então, eu não tenho a menor dúvida que, quando pensarmos num projeto de segurança, não se esqueça de incluir nesse projeto de segurança qual é o papel da escola e o que desejamos para os nossos alunos, qual é o futuro que desejamos para as nossas crianças e os nossos adolescentes. Talvez hoje e sempre seria oportuno repetir a frase de Darcy Ribeiro e Leonel Brizola, que diz: vamos construir escola para não construir presídio. Muito obrigada, presidente Jaggi, pela oportunidade de fazer uso da fala nesse expediente final. De volta às cadeiras, a deputada estadual, doutora Marta Rocha. Próximo orador inscrito é o nobre deputado Flávio Serafini. Deputado Flávio Serafini. Boa tarde, deputada Marta Rocha, presidente dessa sessão. Boa tarde a todas e todos que nos acompanham pela TV Alerj. Hoje eu vim à tribuna para falar sobre a situação da educação no Estado do Rio de Janeiro. Porque nas últimas semanas, desde que foi retomado o ano letivo, eu tenho recebido inúmeros relatos nas escolas de que faltam professores de diversas disciplinas, especialmente no primeiro ano do ensino médio. Além disso, eu tenho cobrado da Secretaria de Educação uma resposta imediata sobre problemas que se arrastam na nossa rede e que são absolutamente inaceitáveis. A gente vê muita gente falar em valorizar a educação, mas é importante que as pessoas saibam. Existe uma lei nacional que estabelece um piso mínimo para o magistério, um salário para os professores, e o Estado do Rio de Janeiro desrespeita essa lei. É um dos poucos estados no Brasil que há anos não se adequa ao piso nacional. Além disso, há uma lei que prevê que um terço do tempo de trabalho dos professores tem que ser para eles prepararem as aulas, corrigirem os trabalhos, prepararem as atividades que vão desenvolver com os alunos, analisar o desenvolvimento dos alunos para elaborar estratégias pedagógicas para trabalhar em sala de aula. O Estado do Rio de Janeiro não respeita essa lei, mesmo havendo uma sentença judicial que obriga o Estado a cumprir a legislação. Mais que isso, o Estado do Rio de Janeiro, nos últimos anos, tem congelado a carreira dos servidores, não permitindo que os servidores tenham as progressões, não permitindo que os servidores mudem de referência, empobrecendo os servidores da educação. Chama a atenção que isso não acontece com várias outras carreiras de servidores públicos, mas com a educação tem sido recorrente. Isso é absolutamente inaceitável. A educação tem um orçamento definido por lei, 25% do que o Estado arrecada. Além disso, tem o Fundeb, voltado especificamente para atuar no sentido da valorização do desenvolvimento da educação básica. O Estado não cumpre essa legislação e chega no final do ano, a gente vê tomar medidas que são verdadeiras queimas de dinheiro público. E aí eu quero citar aqui o exemplo da feira Ler para Valer, uma feira onde os diretores de escola foram orientados a comprar ingressos para todos os professores das escolas e para todos os estudantes, na mesma semana que acontecia a Bienal do Livro, com um valor, um gasto unitário por aluno e professor ao redor da casa de R$ 400.
Eu desafio qualquer deputado dessa casa da base do governo me mostrar em qual evento externo da escola que todos os alunos ou todos os professores foram. Nunca. Mas essa era a orientação que as diretoras recebiam para cumprir da SEDUC. Tem que comprar ingresso para todos. Além disso, não era um ingresso para um dia, era um passaporte para a semana inteira. Numa das últimas semanas de aula de dezembro, de um ano que os alunos tiveram o seu processo de ensino-aprendizagem extremamente abalado pela pandemia, passaporte para ir a semana inteira na feira Ler para Valer, que ocorria ao mesmo tempo da Bienal do Livro, o maior evento de estímulo à leitura que existe no Estado do Rio de Janeiro. Eu fiz uma denúncia ao Tribunal de Contas do Estado, o Tribunal de Contas do Estado abriu um processo investigatório e hoje corre no Tribunal de Contas, né, inquérito sobre esse assunto. É inaceitável que o dinheiro público não seja destinado a valorizar a educação, mas acabe indo para financiar esse tipo de eventos, esse tipo de situação, que é absolutamente inaceitável. Aliás, como é inaceitável também, episódios como esse que a gente viu esse final de semana, onde o jornalista Rubem Berta mostrou uma compra feita pela Secretaria de Esporte, de valores que chegam ao redor de 13, 14 milhões de reais, com bolas que chegam a, bolas de basquete, outros equipamentos esportivos, que chegam a custar 3-4 vezes mais do que você encontra diretamente no site da fabricante, comprando inclusive no varejo. Isso também é uma medida inaceitável que a gente se pergunta, como é que pode R$400 uma bola de basquete? É difícil entender. E a gente não quer que o dinheiro público se esvaia por essas maneiras. A gente quer que o recurso público vá para estimular o esporte, para garantir a educação de qualidade, para fortalecer a escola pública. E eu venho à tribuna porque esses debates não podem deixar de acontecer. Eu peguei o levantamento feito pelo jornalista Rubem Berta, encaminhei para o Ministério Público do Estado, encaminhei para o Tribunal de Contas do Estado, pedindo que seja apurada aquela compra. A gente não vai fazer nenhum tipo aqui de acusação leviana, foi uma apuração feita pelo jornalista, a gente bateu a fonte, bateu a licitação, bateu a compra, visitou o site e viu que realmente a gente encontra aqueles mesmos equipamentos esportivos em diversos locais por preços muito mais baratos. Não dá para aceitar que esse tipo de coisa ocorra no estado do Rio de Janeiro, um estado que tem uma grande crise social a enfrentar e que os recursos públicos, em especial, precisam, nesse momento, ser direcionados para mudar a vida do povo. Queremos fortalecer a escola pública, queremos toda criança praticando esporte e, por isso, o nosso pedido que os órgãos de controle aprofundem esse trabalho de fiscalização que nós também estamos desenvolvendo, como, por exemplo, no exemplo da Feira Ler para Valer, que eu já dei aqui anteriormente, que nós levantamos uma farta documentação e encaminhamos para esses órgãos. Nós queremos valorizar os profissionais de educação, queremos que se respeite o piso do magistério, queremos que se descongelem as progressões, que os profissionais possam mudar de referência e que pare de ter no Rio de Janeiro um dos estados no Brasil onde o salário dos profissionais de educação é mais baixo. Mas eu não podia subir essa tribuna e deixar de falar de uma outra situação. A gente, nas últimas semanas aqui no Rio de Janeiro, vivenciou exemplos do que é a barbárie. Primeiro, um imigrante, Moise, um congolês, foi brutalmente assassinado por um grupo num quiosque na Barra da Tijuca. Pauladas, socos, chutes, aparentemente como desdobramento de uma situação banal, de uma discussão, de uma diferença, de uma cobrança de salário. Aquilo é um retrato da barbárie, de uma humanidade que se desumaniza, que não consegue ver no outro o direito à vida, que não consegue ver no outro um semelhante. Aquilo é absolutamente inaceitável e é o retrato da barbárie, de uma sociedade onde amplos setores cada vez mais estimulam a violência, cada vez mais veem nesse tipo de agressividade uma forma de lidar com as diferenças. Não. Respeitemos e convivamos com a diferença. Não dá para aceitar que o ódio seja o elemento que vai pautar as nossas relações. Na sequência, a gente teve o assassinato do Durval, um homem negro, trabalhador,
chegava na sua casa em São Gonçalo, quando levou 3 tiros de um membro das Forças Armadas do Brasil, que estava dentro do seu carro e, segundo o relato, teria se assustado achando que era um assalto e deu 3 tiros nesse trabalhador que chegava na sua casa. É absolutamente inaceitável que a gente banalize que as pessoas vão andar armadas e vão dar tiros em alguém que se aproxime e que a gente acha que é perigoso. Não pode ser dessa forma. O cara estava desarmado, chegando na sua própria casa, vindo do trabalho cansado, com a sua filha esperando. Alguém acha que essa é a lógica que tem que imperar na nossa sociedade? Quem sustenta a defesa desse tipo de relação? Quantas vezes a gente vê aqui deputados falando que tem que andar armado, sim, que tem que fazer, que tem que armar a população para defender seu patrimônio? Esse é o resultado. Era uma pessoa que tinha arma legal, que era alguém ligado, vinculado às nossas Forças Armadas, um sargento, se eu não me engano, e por uma reação desproporcional, descuidada, pegou um homem negro e interrompeu a sua trajetória de vida. E agora, no período... Ontem, a gente teve outro exemplo da barbárie, deputada Marta Rocha, eu vou concluir falando disso. O assassinato do jovem Iago. Um jovem em situação de vulnerabilidade social, que vivia no centro da cidade de Niterói há algum tempo, vendendo balas, vendendo doces, buscando tirar seu sustento. Era morador do prédio, conhecido na cidade como Prédio da Caixa, que há 2 anos atrás sofreu uma ação de despejo, em que a prefeitura retirou todos os moradores de lá. Quando isso aconteceu, o Iago ficou um longo período em situação de rua. Recentemente havia conseguido novamente estabelecer uma moradia, uma casa, e vivia ali nas barcas tirando seu sustento. Iago foi vender bala, aparentemente se desentendeu com alguém que não quis comprar e não gostou da forma que foi abordado, e um policial, a paisana, que estava na fila, puxou a arma e apontou para o peito de Iago. Iago falou, o que foi? Vai me matar? E o cara foi e matou. Um tiro no peito, a queima-roupa, tirou a vida de mais um jovem que trabalhava na rua para tentar sobreviver. Iago não era simplesmente um desempregado que estava vendendo bala. Ele é alguém que vivia a miséria que, infelizmente, uma parte do nosso povo vive permanentemente. Que não conseguiu ter acesso à escola de qualidade, que não conseguiu ter acesso a um trabalho, que não conseguiu ter uma estrutura familiar que permitisse com que ele enfrentasse essas dificuldades da vida e da pobreza que uma parcela enorme da nossa população vivencia. E a resposta que foi dada para o Iago não foi de ser apresentada uma alternativa de vida. Foi o despejo, foi a rua e foi o assassinato. A gente não pode banalizar a barbárie. A gente não pode achar que essas 3 mortes fazem parte de um tipo de vida aceitável. Não faz. Nós temos que combater essa barbárie. Nós temos que reafirmar o direito à vida como um princípio fundamental para todas e todos. Se a gente não consegue entender a importância do direito à vida do outro, como a gente quer viver em sociedade, como a gente quer viver em coletividade, como a gente quer viver em paz. Então, eu quero subir aqui para repudiar a barbárie, lamentar profundamente a morte de Iago, lamentar profundamente essas 3 ações bárbaras e lamentar também a violência que se desdobrou ontem após o assassinato do Iago. Quando a Guarda Municipal foi insensível com a revolta e com a dor de muitas daquelas pessoas que, como Iago, viviam ali vendendo bala, vendendo doce na frente das barcas, respondeu com truculência, jogou o gás de pimenta na direção de uma criança, e acabou aprofundando aquele momento de dor e conflito. Não é com violência que se responde à dor. Não é com violência que se responde a uma situação de comoção. É com diálogo, é com conversas, é com abordagens, é com firmeza, mas não com violência. A violência é justamente o que está gerando esse sofrimento continuado, especialmente nas famílias negras do Estado do Rio de Janeiro. Agradecendo ao deputado Flávio Serafini, o último orador inscrito é o nobre deputado Rodrigo Amorim.
Excelentíssima deputada Marta Rocha, agradeço a Vossa Excelência pela deferência, pela possibilidade de fazer uso da palavra presencialmente. Fundamental a nossa presença física no Parlamento Fluminense, indispensável para as discussões tão importantes que o Estado do Rio de Janeiro precisa, as discussões que colocarão esse Estado no trilho efetivamente. Então, agradeço a Vossa Excelência a possibilidade, a deferência, cumprimento a todos, todos aqueles que nos assistem pela TV Alerj, aqueles que nos acompanham. E não poderia deixar de subir a essa tribuna, deputada Marta Rocha. Em primeiro lugar, para manifestar mais uma vez o quanto fico estupefato de assistir ao discurso, ao mesmo discurso vitimista, ao mesmo discurso hipócrita, muitas vezes utilitarista, dos mesmos protagonistas, os mesmos deputados da esquerda. Quanta incongruência. Ouço aqui deputados fazerem a defesa em seus discursos da vida, quando, na verdade, são esses mesmos deputados que são defensores do aborto. Ora, como se defender a vida? Sempre para maldizer os policiais, sempre para construírem uma narrativa de vitimismo, uma narrativa de quererem sempre dividir o Brasil e sempre colocando na conta da polícia, sempre colocando na conta das Forças Armadas, dos agentes da segurança pública, fazendo uma defesa da vida, que é um bem inalienável, inegociável, o nosso maior patrimônio, o nosso maior bem tutelado, mas que eles não tutelam porque defendem o aborto, por exemplo. Quanto à incongruência, ouvir um discurso daqueles que falam em roubalheira do dinheiro público, em ver o erário público supostamente se esvaindo, quando, na verdade, serviram de base de apoio do governo mais corrupto da história do Brasil e que, certamente, estarão todos juntinhos nas eleições que se avizinham para defender o ex-presidiário, o maior ladrão da história do Brasil, em que os seus comparsas notadamente revelam o volume das transações criminosas que aconteceram no Brasil, tudo às barbas e com a complacência dos mesmos que fazem esse discurso hipócrita de falar de recursos públicos se esvaindo. Ora, os senhores se silenciaram, os senhores permitiram que o Brasil fosse assaltado. Eu quero deixar muito claro, esse candidato à presidência de 9 dedos, ele não está absolvido, não. É uma questão processual. É uma questão processual de disputa de competência da Justiça Federal com as Cortes Superiores. Se o processo que demorou tanto tempo para se chegar a essa conclusão processual, agora há outra questão processual, que é a prescrição que o impede de voltar à cadeia, porque ele não está absolvido, ao contrário. E esses mesmos que subiram aqui agora para fazer essa defesa são aqueles que se silenciaram diante de tanta roubalheira. Ora, senhora presidente, eu também percebo, nesse mesmo discurso, falar de professor. O governo Jair Bolsonaro acabou de dar um aumento histórico de 33% aos professores, mas eles se calaram. Percebo a mesma tentativa de criar uma narrativa para eleger novos protagonistas, porque aquela já não pode mais, já não faz mais tanto sucesso. Então é necessário eleger novas vítimas da sociedade, sapatear em cima dos caixões, fazer do caixão, da tragédia humana, da desgraça, do sangue alheio, o seu palanque eleitoral, como eu acabei de ouvir aqui. Ora, senhora presidente, já que eu estou falando dessa turma, eu não posso me calar ao perceber mais uma tentativa midiática daquele deputado que tem frouxo até no nome, daquele deputado que se permitiu, insisto sempre em falar isso, aquele deputado que se permitiu fotografar ao lado dos piores facínoras
narcoterroristas do Estado do Rio de Janeiro. Ora, no meu mundo, eu não posso admitir que uma pessoa de bem fique sorrindo ao lado de traficantes de drogas, condenados pela justiça, que exterminaram milhares de famílias, que estupraram centenas e centenas de meninas dentro das favelas, que cooptaram milhares e milhares de jovens para o crime organizado, que dizimaram vidas com a droga. São esses mesmos que defendem a droga, que defendem o uso seguro do crack. Veja só se isso é possível, uso controlado de crack. Que defendem, inclusive, como plataforma de membros do seu partido, que é hipócrita até no nome, porque defende o socialismo e a liberdade. Esses que defendem e estampam em seus santinhos eleitorais a folha de maconha. Como aguentar calado um discurso de tanta hipocrisia? Ver esse deputado numa ação absolutamente midiática chega a beirar o ridículo, jogando a sua bolinha, arremessando e fazendo toda uma papagaiada em cima de uma eventual compra que merece ser apurada. Aliás, é nosso papel fiscalizar, senhor deputado. O senhor não está fazendo mais que a sua obrigação. É papel do parlamento fiscalizar os atos do executivo. Nunca, jamais eu vou criar qualquer tipo de obstáculo. Ao contrário, tenho feito isso diariamente através do meu mandato. Doa quem doer. É papel primordial do legislativo fiscalizar os atos do poder executivo. Para tanto, utilize as ferramentas adequadas. Faça o requerimento de informação. Recorra aos órgãos de controle, sim, vá aos órgãos de contas, analise, peça documentos, fiscalize in loco. Agora, não me venha com mais uma tentativa de criar mídia. O senhor que defende bandido, o senhor que é contra a polícia, o senhor que defende a desmilitarização da polícia militar, o senhor que se deixa fotografar ao lado de narcoterroristas, o senhor que defende o aborto, defende a liberação da droga, que é contra as instituições, contra a família, agora, nas vésperas da eleição, quer se aproximar da polícia. Agora, nas vésperas da eleição, quer justamente se aproximar da igreja, da família. Já que a gente está falando em igreja, por exemplo, não me causará nenhuma surpresa se nas próximas semanas, nos próximos meses, o senhor passar a ser um frequentador dos cultos evangélicos. Não me admirará o senhor largar as regiões que o senhor frequenta de notado consumo de drogas, a região ali da Praça São Salvador, que o senhor é frequentador, o senhor deixar os traficantes que o senhor abraça, para frequentar igrejas, por exemplo. E já que a gente está falando de igreja, vamos falar de pecados originais, pecados, confessar os seus pecados. Senhor deputado, já que o senhor está indo ao Ministério Público, e eu aplaudo, vamos ao Ministério Público, vamos aos órgãos de controle, vamos ao TCE, vamos utilizar os nossos mandatos em prol de uma fiscalização veemente ao Poder Executivo. Agora, já que o senhor quer tanto ir ao Ministério Público, por que não começa a sua investigação justamente pela denúncia que eu fiz recentemente aqui nessa casa, que versa a respeito dos policiais clandestinamente a seu serviço? Os policiais que não tinham sessão, que estão expostos enquanto servidores de carreira do Estado do Rio de Janeiro, correndo risco, inclusive, de perderem os seus empregos, de responderem administrativamente por seus ilícitos. Por que que o senhor não começa a investigação confessando o seu crime? Por que que o senhor não começa a investigação junto ao Ministério Público, confessando que o senhor utilizou clandestinamente o serviço de policiais armados no Estado do Rio de Janeiro? Logo, o senhor, que é contra o discurso que eu ouvi aqui agora também, a política de armas, do cidadão de bem poder se defender. Ora, no dos outros é refresco. Desarmamento para os outros. Armas de longo alcance para mim. Ora, quanta hipocrisia. Comece fazendo com que o Ministério Público apure com muito rigor o prejuízo que o senhor trouxe ao Estado do Rio de Janeiro, se valendo da força humana, do trabalho de servidores públicos, de policiais, ao seu interesse pessoal, particular. No meu mundo,
no meu mundo e na minha interpretação jurídica, no mundo que eu vivo, utilizar homens armados clandestinamente tem o nome de milícia. Portanto, o senhor que se diz um vigoroso rival das milícias, um rigoroso fiscalizador, um rigoroso apurador das milícias, a sua prática é tão criminosa quanto aqueles que utilizam das milícias. Porque, mais uma vez digo, utilizar homens armados, policiais, clandestinamente cedidos ao seu bel prazer, para o seu próprio interesse pessoal e particular, tem um nome claro, e eu digo aqui, é milícia. Ora, quero deixar muito claro que recebi, sem ter ainda protocolado, porque eu fiz somente hoje, eu recebi respostas advindas da Secretaria de Esporte com documentação, explicando, contextualizando o que aconteceu e que foi utilizado como mídia, como palanque, por parte deste que quer ser um dia, mas nunca será, governador desse estado. Aliás, eu considero, como cidadão do Rio de Janeiro, eleitor, como contribuinte neste estado, eu considero, inclusive, que o seu mandato parlamentar fiscaliza muito mal. Vossa Excelência, que obviamente tem uma indignação seletiva, Vossa Excelência muitas vezes se cega para muita coisa do que aconteceu, sobretudo no passado. O seu mandato foi pífio no que diz respeito à fiscalização. O seu mandato é muito preguiçoso, deputado. O senhor tem preguiça de trabalhar. O senhor gosta de fazer papagaiada nas redes sociais, mas o senhor tem muita preguiça de trabalhar. Talvez essa sua, eu diria, rejeição pelo trabalho, essa sua preguiça seletiva, ela tem uma razão. Vossa Excelência não sabe nem como conduzir, porque não entende como funciona a máquina pública, porque não entende como funciona o Executivo. Vossa Excelência nunca será governador, nunca terá o respeito e o voto do cidadão fluminense. Vossa Excelência tenta, a todo custo, impor as suas narrativas, que eu aqui tenho como missão não só dar os dias muito difíceis e terríveis para os seus aliados da esquerda, mas, principalmente, para revelar a verdade, para revelar toda a trama e a farsa que há por trás da sua atividade, do seu suposto protagonismo político, mas que deixa muito a desejar, inclusive para aqueles que, inacreditavelmente, confiaram o voto à Vossa Excelência, que é tão ruim que nem o seu partido te aguentou. Então, agradeço, presidente, mais uma vez as oportunidades das palavras. Registro aqui, com muita indignação também, a perseguição que venho sofrendo por parte desses setores. Uma vereadora da capital agora teve a petulância, a audácia e, ao meu ver, o cometimento de um crime, haja vista que calúnia é tipificado no Código Penal, de fazer uma representação contra mim ao Procurador-Geral de Justiça, justamente porque eu confrontei o protagonismo do mandato dessa vereadora, confrontando a Polícia Militar, que faz uma operação de guerra todos os finais de semana nas praias da Zona Sul do Rio de Janeiro, dizendo, confrontando a polícia, lançando um movimento chamado Partiu Praia, que, pasmem, quer que as crianças estejam na praia sozinhas, um lugar hostil, perigoso. Eu confrontei e fiz menção, como sempre, a esses mesmos deputados, vereadoras, desse mesmo grupo político, todos useiros e vezeiros no consumo de drogas, e ela resolveu fazer uma denúncia, e não foi só para refutar essa acusação, não. Isso poderia ser até objeto de uma apreciação, seja lá de quem for, da justiça, das autoridades, porém, ela me acusou, mais uma vez, numa narrativa vitimista de racismo. Ora, eu não citei cor da pele. Existe maconheiro preto, branco, de todas as cores e de todas as raças. Então, mais uma vez, numa tentativa de vitimismo, que foi, inclusive, ratificada por uma deputada dessa casa, que é objeto de uma representação minha, junto ao Ministério Público e ao Conselho de Ética dessa casa, porque não vão me silenciar com acusações levianas, estes sim, que cometem o crime de calúnia. Muito obrigado, presidente. Encerrado o expediente final, agradecemos às assessorias presentes e a todos que nos acompanham pela TV Alerj. Boa tarde a todas e todos.